Infodías TV presente acá en la ciudad de 33, pequeña ciudad, digamos, ciudad gigantesca, que está a 30 kilómetros de nuestra ciudad natal, ahí por José Pedro Varela. Estamos en un informe especial para Infodías TV, un informe especial de este material que tenemos hoy, que es justamente las motos. Vinimos a conocer el mundo de las motos, a ver qué pasa por acá, a ver qué se ve. Vamos a entrevistar, si tratamos de conversar con algunos de los motoqueros que están por ahí, mucha gente. De hecho, no les gusta que le digan motoqueros, hay que decir moteros, ya me lo han corregido varias veces. Así que el mundo de los moteros, vinimos con la cámara de Fernando, que ya está tomando imágenes para ustedes desde muy tempranito. Este material que a partir de este momento vamos a comenzar a disfrutar. Espero que sea de su agrado y comenzamos a mostrarle imágenes de este encuentro de motos, 12º encuentro de motos aquí en 33. Los motores estuvieron lá na cidade de Punta del Este, Uruguai, fazendo lá o Chuchuca e o Salsicha. Ficaram fazendo show lá e o Bruninho também. Lembrando que nós temos um piloto que tem 12 anos de idade. Vamos, vamos, vamos chegando! Eu sou o DJ Alê e venho aqui para apresentar a minha equipe para vocês, equipe Moto Art Show. Nós somos da cidade de Jaguarão e hoje vamos fazer o primeiro show da tarde. Só quero dar um recadito para todos vocês, los niños principalmente, la gente tem que passar para trás, todo mundo para trás, não pode estar acá, principalmente los niños, hay que cuidar, todo mundo que tiver com as piernas, hay que passar para trás, para o lado de trás. Acá também, para a maior segurança de todos. Piloto Bruno, vem, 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 nas palmas, meus irmãos, nas palmas, nas palmas, nas palmas! Piloto Bruninho, Bruninho, 12 anos de idade. Já pilota como se tivesse 50. Vamos chamar nosso segundo piloto. Ele vai conduzir essa Titã. O motor trocado, acho que é 150 cilindradas. Chega mais, piloto Igor! Cadê as palmas dos hermanos? Vamos chamar mais um piloto. Ele vai conduzir essa Twister, a única 300 cilindradas do Brasil. Piloto Marcelo Mariquim, mais conhecido como Piloto Nelson no Brasil. As palmas para o piloto Nelson! Ai, pai, para! Esse é o piloto Marcelo Maligui. Vamos chamar ele que vai conduzir essa moto 4 cilindros de 600 cilindradas. A moto Honda. Chega mais, piloto Chuchuca. Cadê as palmas? Piloto Chuchuca e sua Honda de 600 cilindradas. Vamos chamar ele. Também quem vai conduzir outra 4 cilindra, ela é feminina. Outra 4 cilindro, chega mais piloto, Salsicha! Cadê as palmas dos hermanos, hermanos, hermanos? Piloto Salsicha também, é o piloto do Chevette aí, Chevetão maluco. Essa é minha equipe. E lá no som no comando tem o DJ Nico, que vai conduzir as melhores músicas, os melhores temas para começar o nosso show. Então agora, peço a atenção de todos vocês para a gente começar o nosso show aqui na cidade de 33, Uruguai. Vamos para a primeira volta. Já vem ele, piloto Igor. Já vem levantando em uma roda, completando o percurso aí
Esse é o piloto ímpar da equipe. Moto Art Show. Já levantando a moto. E uma roda em sua titã. Piloto Igor Manus. Piloto Bruninho. Já virou pro lado, já virou. Em duas rodas, um quadriciclo. Ele que tem 12 anos de idade. Já vai vibrando seu quadriciclo. Já virou pra cá, já virou, já vem, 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 vem. Já vem completando o percurso. Cadê as palmas dos irmãos uruguaios? Piloto Bruninho. Vamos que vamos, que vamos, que vamos. Vamos chamar mais um piloto. Marcelo Maniquim, vem pro meio da pista. Vem ele, vem pro meio da pista. Vem pro meio da pista. Esse é o piloto Marcelo Maniquim. Já vai descer, já vai descer. Pode descer, pode descer. Piloto Marcelo Maniquim. Já vai acelerando. Já desceu. Já levantou o giro. Já tirou o capacete quando tentou, galera. Cadê as palmas, hermanos? Pé na churrasqueira atrás. Já vai levantando. Já vem virando, já vem virando. Já virou. Deixa eu cair, levantou de novo. Esse é o piloto Igor. Senhor, opa! Já levantou para o lado do piloto. Em duas rodas, piloto Bruninho. Não deixou cair, não deixou cair. Fez mais um zero, completou. Cadê as palmas dos irmãos? Piloto Bruninho. Piloto Chuchu. Thank you.
palmas. Levantou. Em uma roda. E o segundo piloto de pé na churrasqueira, chamando as palmas da galera. Cadê as palmas dos irmãos? Lá no fundo, lá no fundo. Dois pilotos em uma moto. Opa!
Ali as palmas dos irmãos. Ele que tem as palavras radicais. Piloto Bruninho da cidade de Jaguarão. Simbora, piloto Salsicha.
Mostra como é que se anda essa bicicleta aí, Bruninho. Vamos fazer o seguinte, Nico, baixa um pouquinho, Bruninho, faça favor. Baixa um pouquinho. Vamos fazer o seguinte. Preciso de duas mulheres corajosas. Vení, você. Sim, vení. Vamos, cadê os homens? Vení, vení. Outro homem, cadê o homem? Vení, rapaz. Aí, como te chama, homem? Como te chama, homem? Lucas. Não sei quem é, homem. Como te chama? Fala com trás de homem. Lucas, como flor, né? Como te chamas? Verônica. Faltou um acá. Ai, como te chamas? Como? Lautaro. Muito complicado para minha cabeça. Lautaro. Bueno, Brito. Sim. Sí. Última tentativa, senão vai embora pra casa dormir. Vai, embala, senhor, dá-lhe uma empurrada. Vai, Lucas, não bota. Não, não, não vale botar. Não, não vale. Não vale, tava precisando. O meu tava com a tela quebrada. Vai, Flor. Bruno, ajuda ela, Bruno. A Flor ontem ganhou a camiseta da RG Moto Peças e veio hoje, hein. Vai. Não vas passar vergonha, filho. Quero dizer, me insiste em passar vergonha, tarado. Che, tarado, me insiste em passar vergonha. Achei quase cali em chão. E eu? Fazer o quê? É minha parte, sou pago pra isso, pra fazer os outros passar vergonha aqui no show, né? Vai. Tá, vai. Ai, não me canso. Vai, tu consegue, vai. Vai, não treme. Ela vai já sair com as perninhas. Ai, não! Vai me matar! Vai, não consegui! Como é 1000 pesos, eu tenho que dar os 1000 pesos. Vixe. A Verônica anda de bicicleta lá na lagoa, que eu sei. Já vi ela andando de bicicleta na lagoa. Vai, Verônica. Vai, isso. Treina. As pernas. Quadril. Aí, quando tu forçar pro lado. Opa. Tá, agora eu vou te ajudar. Vai, sai. Quantos as duas? E dois pés. Vai. Vai. Claro, tu acha que eu não sei andar? Vou te mostrar, vai. Vai, Verônica. Vai, Verônica. Vai, Verônica. Não consegue sair. Alguém consegue andar nessa bicicleta? Eu vou tentar, peraí. Não pode ser possível que não tenha ninguém que consiga. A partir de agora, pão na máquina, pão na máquina. Viva tu, salsicha. I'm gonna go to the hospital.
pista e muito mais. A partir de agora, chamo a minha equipe para se apresentar. Aqui piloto São Cinto de Sociedade. Cadê as palmas aos irmãos? Essa moto vem. Vem. Piloto Marcelo Marquinhos chegando. Piloto Igor. Piloto Bruninho chega mais. Vem, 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 vem. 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 Bruno. Cadê o show? Vem. Esse é o piloto Bruninho, 12 anos de idade. As palmas em frente, irmãos. Também piloto Chuchuca ali, em sua 4 cilindros. Nós somos a equipe MotoArte Show, somos da cidade de Aguarão. Quem quiser nos conhecer, procura lá na página do Facebook MotoArte Show. Em nome da equipe MotoArte, agradecer a presença de vocês. E logo mais às 21 teremos o show completo cá, com fogos, em pista e muito mais. Agora quem quiser passar para cá, sacar foto com os pilotos, com o Lechevete, com as fotos. Estamos com um espetáculo muito lindo acá em 33, 12º encontro de motos desde 33. Y bueno, queremos despedirnos con Fernando, que ya viene por acá, justamente agradecerles el tiempo necesario para poder permitirles mostrarles lo que pasa en nuestra zona, en nuestra ciudad, para los canales que reciben nuestro material. Muchísimas gracias también. Sabemos que lo reciben con mucho cariño porque tratamos de mostrar cosas lindas de esta zona. Bueno, Fernando, terminamos una labor linda, un día completo, ¿verdad? Sí. ¿Qué nos queda ahora? Sí, nos queda... Volver sí, sí. La próxima semana. Sí, sí, y a seguir adelante siempre. Las imágenes que tenemos en la cámara, que van a ver, ya están mirando hace unos días, también están muy buenas. Se capturaron excelentes imágenes, la verdad. Tuvo paciencia para hacerlas, ¿no? Había tiempo. Y sí, y yo vengo con la idea de las cabezas ya. Muy bien. Bueno, muchísimas gracias a todos. InfoDías TV para el mundo también, para el Uruguay y el mundo. Y bueno, y para los canales que reciben nuestro material. Semana a semana desde algún lugar del país. Chao, hasta pronto. Emotional roller coasters.